Preciso dos seus olhos, amigo. Pode ser um informante. Esse é o porto. O informante está por aqui. Nenhum bilhete hoje. É melhor ir andando. Já está quase na hora. Hora de quê? É melhor eu segui-lo. Mas não posso deixar que ele me veja. Estou te vendo agora. Venha. Me leve para o que realmente procuro. O que você tem aí? Fora aquela criança escrava que eu já tinha dito, tem mais alguém, Jar Jar Aya, fazendo perguntas. É aquele que denunciamos da última vez, o arruaceiro do Bexi? Esse é novo. Ninguém sabe nada sobre ele. Então o que vamos fazer? Estou levando essas cartas para o chefe e você está me fazendo perder tempo. Volte quando tiver um nome. Pedindo ajuda! Para com isso, demônio! Volta!
aqui! Foi boa! Mas não baixa agora! As coisas que chamam de arte hoje em dia... Esses dois estavam pegando informações para alguém chamado Doan Bin Aslan. Tenho que achar esse Doan. Mas antes, melhor ajudar a viúva e o filho desaparecido. Pode haver uma relação. É melhor eu me esconder. Me empreste seus olhos. Seguro. Pode ser que tenha se perdido. Não, ele se foi. Nem pude pegar flores para o funeral do meu marido. E agora o meu filho também se foi. O lugar deve ser esse. Coitada. Vou precisar ganhar a confiança dela. Com licença. Quem é você? O que você quer? Sinto muito. Eu não queria te assustar. O dono da casa de chá me contou sobre seu problema. Talvez eu possa ajudar. Não sei como. Não conheço você. Você precisa de flores para o enterro do seu marido. Também já perdi pessoas próximas e não pude enterrá-las. Seria uma honra fazer por você o que eu não pude fazer por meus amigos. Vou pegar as flores. Meu marido costumava trazer lavanda para mim. Se trouxer algumas, vou deixá-las no túmulo dele quando ele for enterrado. Como um último presente. Farei isso, juro. As flores devem estar por aqui. Vou dar uma olhada.
Acho que essas são as flores que eu preciso. Essas flores são lindas. Meus amigos teriam gostado. Eu trouxe as flores, com meus pêsames. São flores tão elegantes. Meu marido amava. Obrigada. Posso fazer alguma coisa por você? Estou tentando descobrir quem está levando os escravos de Jar Jar Aya. Eu sei que seu filho desapareceu. É verdade. Eu perdi o pai dele. Eu não vou aguentar perdê-lo também. Sabe me dizer o que ele estava fazendo antes de desaparecer? Quando levaram o pai dele, ele ficou muito triste. Começou a sair à noite. Ontem, ele não voltou. Vou investigar. Talvez alguma coisa por aqui revele o que aconteceu. Pare, por favor. Posso começar a seguir o rastro do filho dela por aqui. Há muitos rastros por aqui. Os rastros levam para aquela pequena construção. Eu preciso dar um jeito de entrar. Tem pouco óleo. Ele trabalhou até tarde. Uma carta. Ele fala de uma fazenda próxima. É melhor contar para a mãe dele o que eu descobri. Eu encontrei uma carta do seu filho. Ele estava procurando o homem que levou o pai dele. Aquele garoto idiota! Ele falou de uma fazenda aqui perto. Sabe do que ele estava falando? Ah, não. É a fazenda de Duan. Está cheia de mercenários. Se ele foi pra lá, por favor, encontre o meu filho! Se ele estiver vivo, vou trazê-lo pra você. Tenha a minha palavra. A fazenda de Duan deve estar bem protegida. É melhor eu procurar Ali e decidir o próximo passo. وشفة صغيرة
Enfim, você voltou. O que foi que você fez? É o que tinha que ser feito. É isso que é a liberdade pra você? Não sigo seu credo. Nem respondo aos ocultos. Este é o preço da guerra. Besh discordaria. Besh não lidera essa rebelião. Ele faz a parte dele e eu faço a minha. Mas já chega. O que você descobriu? Os escravizados desaparecidos foram levados por ordens de alguém chamado Doan Bin Arslan. Vai acontecer alguma coisa em breve. Não sei o quê. Eu sei. Disseram que meus homens estão sendo interrogados e serão executados pelo líder deles no casarão. Ali, o informante mencionou o nome de Besh. Estão procurando por ele. Desde que procurem. Vá libertar meus homens. Vou preparar nosso ataque ao casarão. Encontre-me perto da fazenda quando terminar. Parece a fazenda onde os homens de Ali estão presos. Escravos idiotas vão se arrepender de não terem trabalhado direito. O chefe não vai pegar, né? Ele ama esse trabalho. Acabou a brincadeira. Ah, meu Deus do céu! Foi bom, mas pé no chão. Pra já! Achamos que você tinha morrido! Alguém me tira daqui! Ali está esperando fora da fazenda. Vá, depressa! O filho da viúva não está aqui.
encontrar os assassinos do pai. Bem, ele encontrou, não foi? Idiota. Ele vai morrer do mesmo jeito que o pai. Ei, o que aconteceu? Espera aí! Sua mãe está te esperando. Ainda não vou voltar. Mataram meu pai. Eu vou lutar com os outros. Você é corajoso. Tudo bem. Encontre Ali fora da fazenda. São todos. Vou encontrar Ali. Nenhum outro deus, e Deus é bom. Passe, depressa. Essa pastosa da semana passada. Estão todos aqui? Duan Bin Arslan vai morrer. Estamos esperando por você. Estou pronto. Vamos.
Tiraram vocês de suas casas quando vocês eram livres. E os trouxeram para cá para morrer nos campos, escravizados. Mataram seus irmãos como cachorros em Charquia. Agora levaram mais dos nossos. Não! Chega! Prometi uma vida nova a vocês. Eu lhes dei minha palavra. Mais pessoas se juntam a nós todos os dias. Dos menores aos maiores em Bagdá. Alá está conosco. Nossa causa é justa. Nosso destino é a justiça. Deus é bom. Deus é bom. Não há nenhum outro Deus. E Deus é bom. Não há nenhum outro Deus. Não há nenhum outro Deus. O único julgamento é o de Deus. Precisam aprender, seu lugar. Onde está seu amigo? Que porrada! Entendi. É isso. Mas não se aposta. Não vai correr de mim. Uma ajuda seria bem-vinda. Quando souberem dessa vitória, muitos vão se juntar à nossa causa. Duan Bin Arslan estava recebendo ordens. Ele ia relatar para superiores no clube de oficiais em Charquia. Pode ser que esses superiores tenham ordenado as execuções. Sabe os nomes deles? Ele usa codinomes. Al-Hu e Al-Aishma. Só a ordem usa esses nomes. Vou até esse clube descobrir alguma coisa. Boa sorte. Tenho que voltar e esperar Bash. Cuidado, Ali. O califa vai caçar vocês dois depois disso. Se quisermos ser livres de verdade, há coisas das quais não podemos nos esconder. É melhor eu ir para o clube de oficiais em Charquia. أيها الأبلة الدعيم.
Me mostre o caminho adiante. Casares. Duros, sim. اضطررت الى شق طريقي خلال الزحام وانا في طريقي لرؤية O clube de oficiais. Preciso dar um jeito de entrar. Não se preocupe, a gente não vai baixar agora. Deixam a chave da sala especial comigo. É uma honra, não é mesmo? Deve ser a sala dos oficiais. Preciso da chave.
está acontecendo? Quê? Que foi isso? Ei, o que aconteceu? O quê? Nada pode se esconder de nós, Enkidu. Melhor eu voltar. O que foi isso? Isso! Belo golpe! Você tá fora de forma! Vou te partir no meio! Isso! Você viu? Tá gostando? Você não tem o que fazer aqui. Thank you.
Lance seu olhar. Agora descanse.
viu a esposa daquele homem que nós levamos? Não é ilegal fazer dela sua escrava. Ah, não me olhe assim. Alá nos favoreceu de Azur. Ou só o poderoso Almar de Huar é quem devia aproveitar essas bênçãos? Não diga o nome dele, nem mesmo aqui. De todos, ele é o que mais me assusta. Você sabe como ele é. Se ele descobrir o meu passado e encontrar algo errado, para onde eu posso fugir? Eu não tenho o luxo dos seus navios, Nader. Você pode ter tomado liberdades com a verdade no passado, mas já provou sua lealdade muitas vezes. Recentemente, você matou aqueles rebeldes. Foi uma tarefa que precisava de mais sangue frio do que só dar ordem. Ele devia ter medo de você. A voz que eu ouço é sua, mas as palavras são as do próprio Shaitan. Não brinque. Eu não quero problemas quando ele voltar. Shaitan? Vindo de você? Isso é um grande elogio. É como eu disse. Somos favorecidos e eu não tenho medo de nada. Cadê o Duan? Ele tá atrasado. Como sempre, meu amigo, você se preocupa demais. É por isso que você é só Al-Hu e eu sou Al-Aishma. Sinto muito, generais. Duan B. Arslan foi assassinado e achamos que há um intruso. Temos que levá-los para um local seguro. Eu sabia que tinha alguma coisa errada. O Duan nunca se atrasa. Aqueles dois estão com a ordem e servem a um terceiro chamado Almar de Ruar. Mas agora, preciso encontrar uma saída. Estou seguro. É melhor encontrar Fulad. Eu preciso me livrar disso. Ah!
سآتي لمساعدتك. Ótimo, você está. Você mexeu em ninhos de vespas. Há mercenários por toda a parte e estão nervosos. Isso explica a ausência de Bash. Ele está evitando os mercenários. Eu espero que tenha valido a pena. Eu descobri que dois dos oficiais estão trabalhando com a Ordem. E há outro, o líder deles. Três? Isso explicaria a influência da Ordem em Sharkia. Os dois primeiros se chamam Al-Hul e Al-Aishma. Eles chamam o terceiro de Al-Mar de Roar. Eles se escondem com nomes pomposos, como crianças orgulhosas. Não confunda a vaidade da Ordem com criancice. Eles são a real força por trás dos Abássidas. Você descobriu alguma coisa para identificá-los? O verdadeiro nome de Al-Aishma é Nader. Ele é comandante de navios e não é modesto como um companheiro. Na verdade, é arrogante. Nader... Deve ser o almirante Nader ibn Hafid. Um imbecil orgulhoso que se preocupa mais com os navios do que com seus homens. Ah, sim, o almirante. Orgulhoso, talvez, mas genial. Ele criou vários navios de guerra novos para o califa. Se decidiram recrutar Nader, então a influência da Ordem cresceu. É melhor procurá-lo no Porto Inferior, ao norte. O companheiro de Ahur o chamou de Jassur. Ele está se escondendo de seu passado e vive aterrorizado. Jassur? Sim. Deve ser o general árabe Jassur ibn Basil. Eu o conheço. É um covarde que ficou com o crédito de vitórias de outras pessoas no campo de batalha. Um passado que ele se esforçou muito para esconder. Jassur tem um casarão em Qasr Saler, a oeste. Você pode procurá-lo lá. Sobre o líder deles, Al-Mar de Ruar. Só sei que ele não está em Sharkia, mas deve voltar logo. Ah, na verdade, não o conheço. É a primeira vez que escuto esse nome. Se ele é o líder, foi quem ordenou a morte de meus homens. Você tem que encontrá-lo. Isso. E também por outros motivos. Nossa melhor chance de encontrá-lo é com os dois primeiros homens. Encontre esse tal de Al-Mar de Ruar, Basim. Como combinamos? Vou esperar, Bash. Obrigado por me ajudar a libertar meus homens. Pegue essa ficha. Como agradecimento. Vou encontrar Jassur e Nader e desmascarar o líder deles. Eles serão cautelosos. Vão se proteger em suas fortalezas. Pode ser que você tenha que fazê-los sair. Tome cuidado, Basim. São homens muito perigosos. Eu também sou. O Califa tem o prazer de compartilhar uma teoria nova e fazer...